Turismo aí, ó. Valeu! Olha lá, Samuquinha, quem tá vindo ali, Samuca? É o Estrelão, nosso amigo João Marco no comando da nave. Olha, é bonitão, o bichão, primeira vez aqui, ó, filmando de frente. Top, é o João Marco chegando, vai parar aqui. Piscou, Samuquinha. Olha lá, bateu certo, piscou. Rapaz, esse estrelão é top demais, você tá doido. Caminhão. Olha lá, olha a máquina, olha a máquina. Aí sim é moral, hein, Samuquinha. São Miguel Turismo. Vai para o meu amigo Tata de Freitas. Olha aí, Tata, quem tá chegando. Aí sim, ó. A máquina aí, Samuquinha, estrelou mais uma vez. Aí, ó.
Esse é bonito demais, você tá doido? Vamos esperar aqui nossos amigos. Olha lá o João Marcos, olha ali essa boquinha. Aí sim, hein? E aí, João Marcos, beleza? Aí, beleza? Aí. Aí sim, Sabuquinha, quem parou o estrelão, Sabuquinha? São Miguel! Valeu! Top, hein? Olha! Nosso amigo João Marcos do comando, ela bateu certo, Sabuquinha! Nossa, olha o barulhão! Olha lá, bateu certo, Sabuquinha! Olha lá! Caramba, hein? Esse é top, hein? Vou embora a máquina. São Miguel! São Miguel do canal Aviões de Ônibus é o que liga! Valeu! Um abração para o meu amigo Álvaro aí da São Miguel do Estrelão. Valeu, Álvaro! Tamo junto! Samuel, dá um like aí pro Álvaro aí, calma aí, diminui o zoom! Dá um like aí, Samuquinha! Aí, ó, dá um abraço, manda um salve pro Álvaro aí! Valeu, a estrela é o que liga no canal Aviões e Ônibus, aqui na Anhanguera, KM 382, São Joaquim da Barra. Valeu! Esse G6 aqui eu ofereço para o meu amigo Conexão Anhanguera. Piscou, Sabuquinha! E para o meu amigo Camate Vídeo. Vai para aí, Sabuquinha! Top! Vamos ver quem que é que está chegando. Esse G6 é show, Sabuquinha! Aí sim! Opa! Beleza! Aí, Sabuquinha, primeira vez. Parou aqui pra gente. Vai lá, Sabuquinha! Pois é, cara. Vai dar pra... Vamos tirar a foto aqui. Show. Aí, Sabuquinha, piscou. É o Dick e o Anderson, Sabuquinha. Foi embora. Top, hein? Boa viagem. Bateu seta. É o Dick e o Anderson. 57-44 é o que liga. Aviões e ônibus. Parou aqui para a gente pela primeira vez. Boa viagem para vocês. Top, hein, Sabuquinha? Top demais, Aviões de Ônibus é o que liga. Vou embora, hein? Olha quem tá vindo aí, Sabuquinha! Rota do Sul! Piscou, Sabuquinha! Top! Aí vai parar aí a nossa Biclau desse! Aí, Sabuquinha! Vamos lá, vamos lá! É o Léo! Aviões e ônibus! Top, hein? Aí sim, hein? Olha o Rota do Sul! Hoje deu certo, nós pegar ele, hein, Sabuquinha? E aí? É o? Ronaldo e Claudeci na área, vamos lá. Rota do Sul. Rota do Sul que liga aqui no... E Sabuquinha parou aqui pra gente. É o Ronaldo e o Claudeci no comando da nave. Rota do Sul é o que liga. Aí, Sabuquinha, ó. Piscou. Aí, Sabuquinha, é o, DD. Valeu, meu amigo Ronaldo! Aviões e ônibus é o que liga! Aí, Sabuco, vai embora! Olha lá! Bateu seta! É o Ronaldo e o Claudeci do comando da nave Rota do Sul! Vou embora a nave, ó! Aí é bonito demais, tá doido! Vou embora, vou embora! Rota do Sul!
sempre apoiando aqui o canal Aviões e Ônibus. Olha o Entran chegando, olha o Entran chegando, Samuquinha. Esse aqui eu ofereço para o meu amigo Israel Drive. Rapaz, o Israel Drive, galera, para quem não sabe, tem um canal top aí, viu? Piscou! Olha o Entran, piscou, Samuquinha. Top, piscou! Valeu, Entrazão, valeu! Top! Valeu, galera, tá entrando! Rapaz, galera, show! Aviões e Ônibus é o que liga. Vai para o meu amigo Israel Drive. E um abraço para toda a equipe da Entran. Aí, Israel, vai para você. Israel Drive agora trabalhando aí, ó, nos rodoviários, né? Enfrentamento turístico, top demais. Valeu. Olha ela aí, ó, as carretas. Ó, chegando o JL. Olha o JL, Samuquinha! Não, não é não, Samuquinha! É o Lustosa! Top, Samuquinha! Aviões de Ônibus é o que liga! Aí sim, hein? Aí os meninos! E aí, meu amigo? Beleza? Olha o Lustosa, Lustosa, Samuquinha! É o seu Raimundo. O seu Antônio Cleidivan no comando. Valeu. Lustosa Turismo. É o Avestruz. Valeu. É o Avestruz aí, ó. Aviões e Ônibus é o que liga. Lustosa Turismo. São Paulo Oeiras é o que liga. Olha lá, só muito o Avestruzão, ó. Pra quem não sabe, galera, todo ônibus da Lustosa Turismo tem um apelido. E esse aí é o Avestruz. Valeu! Olha, tá vindo um ônibus ali atrás. Vamos ver quem que é. Quem tá vindo ali, Samuquinha? Não, ali quem tá... R. Barroso, Samuquinha! Olha o R. Barroso, Samuquinha! Vai para o meu amigo Manuel e meu amigo Luiz! Vai para vocês o vídeo! R. Barroso! Vai para aqui, Samuquinha! Top! Encostando mais uma vez! Aviões e Ônibus é o que liga, Samuquinha! R. Barroso! Vamos lá acompanhar os meninos! Top, hein? E aí, os meninos, beleza? Olha, chegaram de novo mais uma vez! Aí, e aí, meu amigo? Aí, Samuquinha, parou aí, ó! Luiz, Reginaldo e o Manuel! Top! R. Barroso! Aviões e Ônibus! Vou embora! Valeu, os meninos, mais uma vez! Parou aqui pra gente! Um abração pra essa equipe aí, é top demais, R. Barroso! Valeu, tamo junto! Reginaldo Luiz! E o Manuel é o que liga aqui no canal Aviões de Ônibus. Foi embora, menino é top demais. Presente o Samuel. Mais uma vez. Olha quem tá vindo ali, Samuquinha. Aí, Tata, vai pra você, meu amigo Tata! Top, Samuquinha! São Miguel! Alça, Miguel! A
Aí é pressão, hein? Top demais, ó. Os meninos vão parar aí, Samuquinha. Ah lá, aí sim, hein? Aviões e ônibus é o que liga São Miguel. Aí sim, ó, os meninos aí, ó, chegou. Valeu, meus amigos. Aí, ó, mandar um abraço aí para o Tatá. Aí, Tatá, vai pra você, hein, esse vídeo aí, ó. Você pediu. Aí, ó. Valeu, os meninos. Aí sim, Samuquinha, o São Miguel. Valeu, Jardel, Pedro e o Lucas. São Miguel. Bateu certa. Top, hein? Vou embora, São Miguel, aí, ó. Vai para o Jean Macedo. Vamos filmar outra linha. Ó, tá vindo aí, Samuquinha. Manézinho, tu. Tá dando certo, vamos ver, Samuquinha. Piscou. Um abraço para o Lendia. E o nosso amigo aí, o Fubá, piscou. Aviões e ônibus é o que liga, Samuquinha. Ó, o Samuquinha dando tchau. Aí, ó, ó o Irizazão. Olha lá, olha aí, Samuquinha, Samuquinha, mais uma vez. Olha o nosso amigo Lendia e o Fubá parou. Aviões e ônibus, valeu. Boa viagem, menino. Rapaz, se eles acham, né, Samuquinha? Valeu, Lendia, valeu! Olha lá, ó, bichão bonito demais, hein? Manézinho, tu é o que liga aqui no canal. Aviões e ônibus. Vou embora. Hoje, domingão, 22 de novembro. Movimentação na Anhanguera. Valeu! Olha, tá chegando o Real Expresso! Aí, João, vai pra você! João Bonifácio, olha o caminhão! João Bonifácio aí da Transturismo no Rio de Janeiro é o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus. Ao Real Expresso, Samuquinha. Deu tchau. Deu tchau pra gente mais uma vez. Real Expresso. Vai parar o João Bonifácio aí, ó. Da Transturismo aí no Rio de Janeiro é o que liga. Pense num cara bacana, é o João Bonifácio aí no Rio, viu? Cara, é gente boa demais, sempre aqui, ó. Mandando mensagem pra mim, a gente conversa e é show. Valeu, tamo junto, João, é nóis. Transturismo é o que liga aí no Rio de Janeiro. Olha, tá vindo ali, tá vindo, Samuquinha. Vamos ver quem quer ter um nome diferente. É o Trans Brasil. É o Manézinho. Top, Samuquinha. Manézinho, tu. Passou aí o Manézinho, tu! Hoje não era o Everton dirigindo, eu vi ali. Mas tá registrado aí, ó. Manézinho, tu é o que liga no canal Aviões de Ônibus. É inédito esse no canal, hein, Samuquinha? Top demais de utilizar, hein? Show! Manézinho, tu! Vai para meu amigo Gustavo de Mauá. Sempre curtindo o canal Aviões de Ônibus. Olha o Buzi chegando, olha o Buzi! Vai para o meu amigo do NH Turismo Total, é o que liga do YouTube, hein, galera! Top, hein? Olha, Samuquinha! Eu vou filmar o Ronivon agora, Samuquinha! Olha o Ronivon, Samuquinha! Top, olha o Busca! Valeu! Ali, ó, o Ronivon. O Irizá. Passou meu amigo José. José Marcos ali, ó.
Valeu, Zé Marcos! Vai, vai pra você o vídeo aí, ó! Vera Turismo, Vera Sampaio Turismo é o que liga no canal Aviões e Olhos. É o Irizá. Tá vindo dois, Samuquinha. Eita, tá vindo dois. Eu acho que é o Transmagalhães e o AD. Piscou, piscou. Top, Samuquinha. Olha. Show, Transmagalhães ao AD. Valeu, top! AD Turismo! Transmagalhães! E Transmagalhães da sequência! Vai para o Aurélio e vai para o meu amigo Jailson aí da Transmagalhães! Top demais AD, ó, parou aqui também já, o Transmagalhães também parou aqui! Galera, gente boa, boa viagem para vocês! Aviões e ônibus é o que liga. Olha quem tá chegando, é o Expresso Bicoense, Samuquinha. É o nosso amigo Dodô. Tá chegando ali uma máquina, é o 1350, Samuquinha. É o Dodô, piscou. Expresso Bicoense é o que liga. Aí, ó. Valeu, Dodô. Olha lá o Dodô, Samuquinha. Top, hein? Expresso Bicoense é o que liga, São Paulo, Piauí. Foi embora, Samuquinha. Aviões e ônibus. Rapaz, é top, hein? Um abraço para o meu amigo Ivan de Osasco. Aí, Ivan, vai para você esse vídeo, garoto. Aí sim, ó, é o Neto. Antônio Filho do é o que liga. É o Neto e o Alexandre, Samuquinha. Parou aqui pela primeira vez, inédito, hein? Aviões e ônibus é o que liga. Valeu, boa viagem pra vocês. Tirou foto aqui com o Samuel. Top demais, ó. Antônio Filho do é o que liga aqui no canal Aviões e ônibus. Vou embora. Boa viagem pra vocês, meninos. Tamo junto. Ele sempre curtindo aqui o canal. Valeu! Ó, tá vindo um carro ali, é inédito, hein? É um G7. Esse eu não tenho recordação, eu acho que é inédito. Mas eu já ofereço para o meu amigo Alan de Marconi, oficial. Vai para você, meu amigo Alan de Marconi. O cara é bom, o cara é cantor, é top. É o Santos, Samuquinha. Olha o Santos. Top, valeu. É inédito, Samuquinha. Valeu, meus amigos da Santos Turismo. Um abraço pra vocês aí, viu? Carrão inédito aqui, eu vi hoje no Face. Um alô para o Edílio, é o Felipe. E o Fernandes. Top, hein, Samuquinha, você viu? Inédito, hein? É o Deus e nem Samuquinha, tá chegando. Olha o Pilzinho chegando aí, Samuquinha. Nosso amigo Alex. Vai pro Alex, o Wallace, nosso amigo Ismael. Vai para eles todos aí, ó. Ó, piscou o Pilzinho, piscou. Piscou, Samuquinha. Top, é o Pilzinho, Samuquinha. Vai encostar aí, ó, mais uma vez. Valeu. Pilzinho serve, Samuquinha. Foi embora. Foi embora! Valeu! Eu mando um alô aí também para o seu Wilson aí, ó, o proprietário da Pilsner. Vai para você, seu Wilson. Top demais, aviões de ônibus, é o que liga. Olha o Tonico, olha o Tonico, Samuquinha. Vai para o meu amigo Eduardo Duó.
Aí, ó. Aí, Eduardo, piscou. Vai pra você, meu amigo Eduardo. Vai pra você. Top, valeu. Tonico Turismo. Vai para o meu amigo Eduardo Duó. Na cidade aí, ó. Mineirolândia aí no Ceará. Vai pra você, ele é primo dos meninos aí da Tonico Turismo. Ah, de onde é o que liga? Valeu! Salve, salve, vem dois ônibus na sequência e eu já sei quem que é essa boquinha. É o Fabinho do Bahia, Fabinho, meu amigo, panela no comando aí, Sabuquinha. Ó, Fabinho, ó, Fabinho. Piscou, Sabuquinha, lá, piscou. Aí, ó, o Fabinho, Sabuquinha, Bahia, panela. Top, Sabuquinha. Aviões de hoje, valeu. Fabinho do... Valeu. Vai para o meu amigo! Panela, Sabuquinha! Olha lá, foi embora! Um abraço para vocês aí no comando da nave aí, ó. Parou aqui semana passada! Top, hein! Aviões de ônibus é o que liga! Valeu! Boa viagem para vocês! Olha lá, vem o Rod Rota, Sabuquinha! Vai para o meu amigo canal David Bulls. E o meu amigo Elson Almeida aí também é o canal. Olha o Rod Rota chegando. É o 1200. Top, Sabuquinha. Deu tchau, Sabuquinha. Deu tchau pra gente. Vai para o canal também Ônibus Centro-Oeste aí ligadinho aqui no Aviões de Ônibus. Valeu, meninos do canal Ônibus Centro-Oeste. Vocês é show, é o que liga aí no Goiás. Valeu! Ó, tá vindo o G7 branco. Esse vídeo eu ofereço para o meu amigo Darlan. Canal aí, ó, Darlan. Vai pra você, Darlan. Darlan aí, ó, DF barra DO. Vamos ver quem que é, Sabuquinha. Cruz de Malta, Sabuquinha. Vai pro meu amigo Darlan. Top, hein? Lá vem o outro, lá vem o outro. Vamos filmar o outro. Rapaz, tá vindo. Esse aqui é bonitão. Quem será que é, Sabuquinha? É ele, Sabuquinha. É o Marinete, Sabuquinha. Olha o Marinete aí, piscou, Sabuquinha! Top, Marinete Turismo! Valeu! A outro Cruz de Malta, Sabuquinha! Foi embora, Marinete Turismo ali, ó! Parou aqui, semana passada pra gente! Aviões e ônibus é o que liga! Tá o LDzão bonitão aí, Sabuquinha! Vai para o canal aí, ó, Darlan, DF barra GO, vai para você, menino, top demais, aviões e ônibus é o que liga. Olha quem tá chegando ali, é o LD Turismo, Sabuquinha, é o AD Turismo chegando, aí que é pressão, hein, olha o movimento, Sabuquinha. Adeus, tchau! Valeu! Um abraço para a equipe AD Turismo e ao que liga no canal Aviões e Ônibus. Um abraço para o Aurélio aí, ó, da AD Turismo. Tamo junto! Olha, tá vindo o LDzão! É o Josa! É o Josa, piscou essa boquinha! Piscou, Josa Turismo é o que liga lá. Top demais, é o LDzão, é o 1550, é o que liga. Top, Josa Turismo, Sabuquinha. Valeu, deu tchau. A galera da Josa Turismo aí, ó. Um abraço aí para os Paulos aí da Josa Turismo. Top demais, já foi embora lá, ó.
stop é o 1550 ULD. O menino já parou aqui pra gente, muito top, muito show a galera aí da Jota Turismo é o que liga. Valeu! Um abraço aí para a Sandra, o canal aí no YouTube aí, ó. Valeu, Sandra, tamo junto, vai pra você esse vídeo. Olha, tá vindo um ali, tá vindo dois. Os LD, essa boquinha. Mas esse vídeo vai pro meu amigo Rafael Duarte, ônibus sem limite. Piscosa aqui, ó. Top! Pose de serve, Sabuquinha! Olha os LD, olha os LD! Top! Os LD chegando, Sabuquinha! Top! Vai encostar aqui, ó! Olha o LDzão! Parou! Aí sim, hein? Vamos correr! Vamos correr! Ao nosso amigo Marcos! E aí, Marcos? Beleza, meu amigo? Beleza? E aí, tá bom? Olha quem parou aí, nosso amigo Marcos! LD Turismo! Aí, ó, esse vídeo também nós mandamos pro Levi! Aí, Levi, vai pra você! Valeu, Marcos! Boa viagem pra vocês! Aviões e ônibus é o que liga! Vou embora, Sabuquinha! Olha lá, ó, top demais, hein? É um Scania. É um Scania, né? LD Turismo! São Paulo, Piauí é o que liga do momento aí, ó! Top demais, hein? Vai embora! Valeu, Marcos! Valeu, Levi! Tamo junto aí, ó! Top demais, hein? Isso é bonitão! Piscou essa boquinha! BRG! Valeu! Foi embora essa boquinha! BRG! Aviões de ônibus é o que liga! Olha quem tá vindo essa boquinha! Olha o Itapemirim aqui, ó, vai pro meu amigo Walter Silva Bus! O Walter Silva é fã da Itapemirim, vai pra você, garoto! Top Itapemirim aqui em São Joaquim da Barra! Ó, foi embora! Foi embora, vai pro meu amigo Walter Silva, bom! Um alô também para o meu amigo, é o canal no YouTube também! Johnny Bus! Vai pra vocês dois, os caras têm um canal top, galera! Vai lá e compartilha o vídeo desse também. Walter Silva Bus e Johnny Bus. É o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus. Valeu! Olha o catedralzão. Esse é top, hein? Bonitão catedral. Olha aí, Tamuquinha. Tá vindo dois. É o Johnny. Vou focar no último. Top, Sabuquinha! Vamos ver! Valedor inédito no canal! Top! Olha os dois, Sabuquinha! Olha, bonitão! Um LD e um DD! Valedor! Eu acho que é de Franca aí, se eu não me engano, da Faleiros! Aviões e ônibus é o que liga! Top, hein, Sabuquinha! Vai para o grupo aí, ó, GDO. Grupo GDO aí, ó. Alô, Célio. Vai pro meu amigo Célio Arran. É o que liga. Valeu. Ó o Orleide, ó o Orleide, Sabuquinha. Ó o José Vitor, tá a bordo aí desse ônibus aí, ó. Alô, José Vitor, piscou. Piscou, Sabuquinha.
Olha o José Vitor, José Vitor tá aí na área, olha lá, só um pouquinho, valeu José Vitor! Oh, Lady, é o que liga, Sabuquinha! Um abraço para meu amigo José Vitor Bull! Tá a borda aí do Orleide! Piauí a São Paulo é o que liga o carro! Top demais, viu? Valeu, José Vitor, tamo junto, galera! José Vitor aí, ó, tem um canal no YouTube top! Acessa aí, ó, José Vitor Bus. E acompanha aí nosso amigo. Valeu! Aviões e ônibus. E José Vitor Bus é o que liga. Top, hein? Ó, o princípio chegando na boquinha. Nossa, vamos ver se vai dar tempo. Vai dar tempo. Vai ultrapassar o chão, hein? Nossa, vai não. Escondeu. Caramba, olha lá, buscou o caminhão, Sabuquinha. Olha o Priscila, Sabuquinha. Passou tranquilo, olha. Vai subir agora. Aí, ó, foi embora, hein. Olha lá, a imagem tá show hoje. Priscila do Norte é o perigo do canal, ó. Caramba, Rota do Sul aí, Sabuquinha. Ó, piscou. Rota do Sul! Chegou! Valeu, deu tchau, Sabuquinha! Foi embora! Caramba, hein? Quase que eu perdi ele, Sabuquinha! Vai pra Roberta! Aí, Roberto, vai pra você aí, ó, Rota do Sul! Passou aqui agora! Nosso amigo Léo tá de folga hoje! Valeu, Léo! Valeu, Léo da Rota do Sul e nosso amigo Claudeci! E o nosso amigo Fabrício é o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus. Valeu! Salve, salve, galerinha! Tá vindo o Real Expresso, é o branco! É o albino chamado, esse daí é top, hein? Já filmamos uma vez. São Paulo, Brasília é o que liga, Real Expresso. Olha lá, Sabuquinha! Olha o Realzão aí, ó. Top, Sabuquinha! Deu tchau, Real Expresso! Foi, isso é bonitão, hein? Olha o tempão de chuva. São Paulo, Brasília é o que liga. Aí, ó. Um abraço aí para o nosso amigo Iasbus de Brasília. Aí, Iasbus, vai pra Brasília, hein? E para o nosso amigo Darlan do canal aí no Distrito Federal também. Caminhão, Sabuquinha. Olha o caminhão. Olha o FN aí, Sabuquinha. Olha o FN. Aí, ó. Olha o espingarda lá, Sabuquinha. Valeu, espingarda. Bateu seta lá, ó. Aí sim, hein. Vou embora lá, o FN. Espingarda do comando da nave ali, ó. É o G6 do LD, né, Sabuquinha? Top demais. Rapaz, tá vindo um ônibus ali, assalto de São Joaquim da Barra. Aí, Mariana, vai pra você! Vinte tu! Tá de trás ali dos caminhão, é top esse, hein? Não, não ultrapassa não, fica aí! Nossa, tá atrás dos caminhão, Sabuquinha! Nossa, não, não, fica aí mesmo! Caramba, não! Aí o Vic! Aí o Vic, seu Vic tu! Top demais! Passou aqui, ó. Aí, Mariana, vai pra você, ó. Saiu aqui de dentro da São Joaquim da Barra. Victor é o que liga. Aviões de ônibus. Olha. Que pena que vem atrás desse caminhão, né, Sabuquinha?